Mary, que isso? Tentando fugir de mim? Não, eu tava te procurando, mas eu tenho que ir pra casa, Rick. Eu tô exausta. Ah, qual é, Mary? A gente tá de férias, para. Não, Rick, eu tô morta, tá? Eu tenho que ir pra casa, foi mal. Você não quer me ver dançar? Hã? Eu aprendi passos novos. É, maneiro. Sai do meio da rua! Aprende a dirigir, otário idiota! Vai se ferrar! Ei, ei, ei. Oh. Não tá esquecendo de nada? Chega, Rick. Para, eu tenho que ir. O que você tem hoje, hein? Rick, olha só pra mim. Eu tô um caco. Eu preciso ir pra casa, tá? Eu te ligo, eu prometo. Tá. Tá legal pra dirigir? Tô sim. Tô, eu tô ótima. Beleza. WNPC Nova Jersey! Aí, galera na estrada, as férias de primavera chegaram! Aqui é Ed Spaz! Nesta noite de sexta-feira, e a contagem regressiva começa agora para um fim de semana sem trégua comigo, Super Spaz! É isso aí! Sem dormir, sem parar! Só eu e você, meus roedores! Enquanto isso, a previsão do tempo para a Cidade do México hoje é pamonha picante! É isso aí! Caramba! Que merda! Droga! Mamãe, olha, o chefe do seu pai nos convidou para o fim de semana. Não deu para recusar. A gente volta na segunda. Olha, um ótimo fim de semana, viu? Eu te amo. Papagaio. Ó, não esquece de pegar o papagaio amanhã.
Quem é? Droga.
Oi. Eu vou te ajudar, tá bom? Moço, você está me ouvindo? Você está me ouvindo? Moço, consegue me ouvir? O quê? O quê? Hein? Hein? Tá conseguindo me ouvir? Eu vou te ajudar, tá bom? Tenha calma.
Essa manhã a cidade está tentando voltar ao normal após 24 horas de... É agora! Assassinato. Violência. E alienígenas. E agora a Dick traz as notícias do esporte. Bom dia, moça. Pode falar. É, o para-choque está amassado. Pode olhar? Claro. Se distraiu, né? No celular. Olha só, tem muito o que fazer. Deixa aqui até amanhã? Ah, não, não. Até amanhã não dá, eu não posso. Olha,
Tem uma oficina na Rua 1. Tenta lá. Eles vão dizer a mesma coisa que eu disse. Então, quer consertar ou não? Pode descer, deixa comigo. Não, eu volto mais tarde. Oi, mãe. Mary, eu tô tentando falar com você desde cedo. Tá tudo bem? Tá, eu tô bem, tá tudo bem. Por quê? Você tá esquisita. Tô não, eu tô bem. Você pegou os papagaios da vovó no aeroporto? Não. É, hoje não vai dar, eu pego na segunda. Tá bom assim, mãe? E não dá não, filha. Precisa pegar hoje. Tá bom, beleza, hoje. Eu vou. Sabe, eu acho que você devia ir agora. Hoje é sábado e lá fecha uma hora. Claro, mãe, eu sei, tá bom? Eu vou parar com tudo que eu tô fazendo e vou lá. Filha, você tá bem mesmo? Tô sim, mãe. Desculpa, é que eu cheguei tarde ontem. Então tá, meu amor, eu te amo, viu? Também te amo. Merda. Olha só, mais 5 minutos e essas belezinhas iam pro orfanato de aves. Eu também adorei falar com você. Anda logo! Desculpa, tô um pouquinho nervosa. Nervosa! Tá fechado? Tô ferrada. Melhor maneira de esconder um amassado. Fazer o maior, não é? Para esconder o outro. Mary, calma. Você tá perdendo o controle, tá? Tá se desesperando. Calma. Para, para com isso, Mary. Pensa, pensa, pensa. A temporada de truta foi aberta oficialmente este fim de semana em Colombo. Todos os pescadores vão tentar a sorte, fisgando mais um troféu da espécie esse ano. Eu acho que a única coisa que eu vou pegar é uma gripe. Obrigada, Júlia. E por falar nisso, John, qual é a previsão do tempo para o final de semana? Lamentavelmente, o professor do Jardim de Infância foi dado como desaparecido pela sua esposa na noite de sexta. Eu dei um beijo de boa noite nele quando vi ele tinha sumido. O celular, o relógio, os sapatos ainda estão ao lado da cama. Timothy, se você estiver ouvindo, volta, por favor. Eu te amo. Andy está com saudade. Nós dois estamos com muita saudade de você.
Detetives visitaram hospitais ontem à noite, fornecendo a descrição do Sr. Emser. Ele é um professor muito respeitado e leciona 5 anos na escola municipal com... Oi, onde é que você tava, gata? Você tá estranha desde ontem à noite. Por que não me ligou, hein? Qual é o problema? O quê? Tem outro cara aqui? Hã? Seu cretino, apareça! Você não seria tão burra. Caramba! O que foi? Você tá péssima. O que você tem? Nada. Como assim nada? Eu te conheço, tem alguma coisa, você... Não tenho nada. Ué, onde é que você estava ontem à noite? Lugar nenhum, nenhum. Você voltou pra casa? É, eu fiquei em casa. Então por que você não me atendeu? Eu te liguei. Eu não entendi porque eu tava... Você tava com quem, hein? Com ninguém. É mesmo? Então por que você não me ligou? Tá bom, eu matei um cara. Relaxa, eu conheço um lugar ótimo. A gente deixa ele lá, ninguém encontra. Eu não tô brincando. Não é piada. Já chega, tá legal? Não tem mais graça. O professor do jardim de infância aqui. Peraí, Mary, mas que história é essa? A porcaria do professor, por que é que você não ouve o que eu estou falando? Eu tô ouvindo, mas isso não tá fazendo sentido. O professor do jardim, a esposa dele, está no noticiário. É Elmer, é Esther, eu sei lá qual é o nome daquele cara. Você tá falando... Do cara na TV cantando aquelas musiquinhas com as crianças, é isso? É? É, eu... Eu matei ele. Para com isso, tá, Mary? Olha, o que tá acontecendo? Isso não tem graça nenhuma. Não, ele... Ele tava na garagem. Ele ficou preso no carro. Eu bati nele, Eu matei ele. Bateu nele. Olha pra mim. Você não tá de brincadeira comigo, tá? Isso é coisa séria, Mary. Eu matei ele. Tá, tudo bem. Eu matei ele. Eu matei. Tá, eu ouvi. Tudo bem. Tudo bem, tá bom. Tá bom. Tudo bem. Agora para. Pronto, para. Eu sei. Tudo bem. Escuta. Eu disse pra ele que eu ia ajudá-lo, mas ele começou a me atacar e aí eu bati nele com um taco de golfe. Bateu nele com um taco de golfe? Ai, meu Deus, eu acho que você ficou maluca. Não fala assim comigo. Calma, meu amor, calma. É que eu preciso saber o que aconteceu. Tá legal, Mary? Sabe por quê? Porque vai precisar da minha ajuda. Pode ter certeza disso. Eu entrei em pânico. Ele estava deitado no para-choque, parecia um animal morrendo. E ele gritava comigo e depois ele começou a me atacar e ele simplesmente não parava. Acabou que eu agarrei, a primeira coisa que eu vi que foi um taco de golfe, mas eu não queria matá-lo, eu não queria. Tem que acreditar em mim, eu não queria. Mary, claro que eu acredito em você. Há quanto tempo a gente namora? 2 anos, não é? Eu acredito em cada palavra que você diz, tá bom?
Tá legal? Tá. Mas e aí, esse cara ainda tá na garagem? Ô, Mary, se eu vou te ajudar, então você tem que me contar tudo, tá bom? Eu enterrei ele. Enterrou ele? Não, por favor. Tem que entender. Eu fiquei com medo. Eu sei que eu devia ter chamado a polícia, mas eu não chamei. Eu não sabia o que fazer. Por favor, me ajuda, Rick. Me ajuda, me ajuda. Tá bom. Eu preciso pensar, tá legal? Precisamos de um plano. Que tipo de plano? Um que funcione. Um que a gente acredite e que seja bem confiável. Tá, e a gente faz o quê? Tá, olha só. Ninguém, nunca, jamais pode saber disso, tá? Eu sei que você tá quase explodindo, mas a melhor coisa a fazer é ficar de boca fechada. Depois a gente continua. Um dia de cada vez, sem desespero, sem confusões, sem cortar o cabelo, nada que atraia a atenção pra você, Mary, nada mesmo. Olha, isso vai passar, tá bom? Eu prometo. Esse cara vai ter seus 15 minutos de fama, depois, bum, não é mais nada. Eles vão achar outro assunto pra falar. O plano é esse. Você tá dentro? Hã? Ah, vem cá. Tá se sentindo melhor? Hã? Vem cá. Relaxa. O que foi? Eu ouvi alguma coisa. O quê? Vai ver o quê? Eu vou, pode deixar, Mary. Daqui a pouco eu vou. Para, Mary. Não deve ser nada. Vai lá ver. Rick? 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 Calma aí, garota. Isso seria assassinato, Mary. Ah, não enche. Ah, qual é? Oh. E aí, feioso? Tudo bem? Hã? Hã? Ai, caraca! Hã? Idiota. Me desculpe. Olha só, vê se tenta relaxar, tá? Toma umas pílulas do seu pai, sabe? Vai te relaxar. E você vai dormir. Até mais tarde. Vai embora? Eu tenho que ir, Mary. Sabe, a minha cabeça tá estourando. Eu tenho que descansar. Pelo menos umas 4 horas. Eu não consigo pensar direito. Eu preciso dormir um pouco. Você também.
tá? Alô? Alô? Rick? Mary. Rick, eu tô com medo. Ah, olha, são 3:30 da manhã. E daí? Eu não sei o que fazer, eles sabem. Tem até um cartaz. Um cartaz? É, com a foto dele e tudo, eles sabem. Ah, Mary, deve ser só um policial ou um voluntário, tá bom? Isso é de praxe. Às 3:30 da manhã? Olha, acontece que esses caras viram a noite trabalhando. Deve ter um na minha porta também. Pode vir pra cá. E fazer o quê? Ah, o que a gente vai fazer? Virar a noite preocupado? Isso só vai piorar as coisas, Mary. Escuta, Mary. Eu tô contando com você. Mas você tem que se acalmar, meu amor, tá? Eu sei. Eu sei, você deve estar pensando que é fácil falar e que eu não tô nem aí pra você, né? Claro, mas... Olha, eu tô nessa com você, tá? Até o fim. Então... Toma outro calmante, tá? Se for fraco, toma dois. Toma com uma bebida forte, dorme um pouco, tá? Eu preciso de você calminha nos próximos dias, meu amor. Não deixe esse cartaz abalar você. Isso é só rotina, tá bom? Ah, e mais uma coisa. Se beber, não liga pra ninguém. É assim que você se trai, falando besteira no telefone. Ouviu? Valeu. Galera da noite, são quase 36 horas ininterruptas de pauleira. Eu tô me sentindo como se tivesse um rato morto na boca. São 3:45 no leste. Não tô falando do horário padrão do leste, não. Tô falando da hora do Ed Spass. Caramba, você me deu um susto. Quem te ensinou isso? A vovó? Que esperteza. Mergulhadores da polícia vasculharam o Lago Spring sem sucesso em busca do professor de pré-escola que desapareceu misteriosamente de sua casa na sexta-feira à noite. A polícia acredita que seu estado mental frágil pode estar por trás de seu desaparecimento. Ele havia sido diagnosticado com distúrbio bipolar recentemente.
souberam dos adolescentes que se beijaram no nevoeiro? Viraram chuva! É isso aí! Eita. O que, é que a falta de sono não faz com um homem, né? Olha, não me leve muito a sério, não. Eu tenho uma saída do estúdio pra pegar um ar puro. Caramba, vou te contar, hein? Tá um nevoeiro danado lá fora. Merda! Você tá brincando comigo, né? Mary, volta pra cama, merda! Rick, o cobertor! Que cobertor? O cobertor, eu enrolei o corpo num cobertor e se eles encontrarem, chegam a mim rapidinho, eu tô ferrada, Rick! Você enrolou ele num cobertor? É! Ah, mas isso foi muita burrice. Você tem que ir lá pegar ele, Mary. Não! Não mesmo, eu não vou conseguir voltar lá, não vou. Entendi. Você tá querendo que eu vá lá com você, não é isso? Olha, no momento, eu prefiro não ir, tá legal? Por favor, Rick, por favor. Onde é? Tá, é na estrada Clover, lá no final, chegando na mata. Eu tô lá em 20 minutos. Olha aqui. Não me deixe esperando, tá? Pode deixar, eu juro. Não. Cadê ele? Rick, sou eu. Cadê você? Eu não acredito nisso. Rick? Liga logo. Droga. Ah.
desculpa, me desculpa. Ai, meu Deus. Rick. Alô? Blood Mary. Alô? Quem é? Eu vou chamar a polícia. Por favor. Carne. Para com isso, por favor! Que merda! Thank you.
Oi. Oi. Aqui é só serviço completo. Aí, cara. Oi. Peraí. Eu te conheço. Não é o professor da TV? O que desapareceu? Fala, cara. Olha, tá tudo bem agora. Não se preocupe, eu vou chamar a polícia, tá bom? Timothy! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, mas o que foi que aconteceu? O que aconteceu? Eu pensei que você tinha morrido. Você precisa ir para um hospital. Timothy, tá me ouvindo? Ai, por que não deixa eu ajudar você? Eu não entendo. O que é que tá acontecendo? Por que não me diz o que aconteceu? Timothy, fala comigo! Andy, não vem pra cá. Vai dormir. Não tô com sono. Pai, posso ficar acordada, por favor? Só mais um pouquinho. Não tô cansado. Posso pegar minha armaleja na garagem? Não. Papai disse não. Vai dormir. Escovou os dentes? Escovei. Os olhos.
Por favor, toma seus remédios. Por que está fazendo isso comigo? Que droga! Tá bem. Tá bem. Então fica assim. Foi por não ter tomado remédio que tudo isso aconteceu. Mas que droga, Timothy. Eu não aguento mais. Não quer que eu te leve para o hospital e tá coberto de sangue. Você desaparece da face da terra e quer que eu haja normalmente. Como acha que eu fico? Eu vi você mandando aquela carta para a escola. Você está falando de quê? Eu vi você mandando. Timothy, você está vendo coisas. Isso tudo está na sua cabeça. O que eles devem estar pensando agora? Que eu vou chegar lá e cortar suas gargantas de orelha a orelha? É isso que eles estão pensando. Aquela vagabunda não conseguiu me matar. Matar você? Quem? A vagabunda. Eu vou ligar para a polícia. Ele não tá bem. É a cabeça dele. Tudo bem.
Você ouviu meus ossos quebrando quando bateu em mim? Ouviu? Ouviu? Não, me desculpe. Me desculpe, me desculpe. Eu não te vi. Foi um acidente. Foi? Não foi acidente nenhum. Foi sim. Me desculpe. Mas quando você me encontrou na sua garagem... Você... Fedia. Ai, desculpa. Você fedia álcool. Me desculpa, sua eu não tive intenção, eu sinto muito. Não. Eu vou fazer uma coisa muito, muito má com você. Não, por favor, não. Não. Por favor, para, para, para. Ai. Ave Maria. Cheia de graça. Você não sabe rezar. Você nem sabe rezar! E por que você não acredita? Por que não acredita em nada? Que chegou a sua hora. Droga! Ai. Ah. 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 Ah.
Semana ininterrupto? Acabou! Já era! É passado! Nós fizemos de uma vez só, hein? Legal, né? Conseguimos! Agora é lá, doce lá! Aí, galera! Ed, o Super Spaz! Tá indo nessa! Não vou se meter em creca, não, hein? Acho que eu não preciso mais do para-choque. (Risos)